emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Cuidado em 10 de julho de 1987. Em Décio, estrada de Caixa Prego, número 472, bairro Taiu, cidade Vera Cruz, presidente e regente, Divaldo Martins, vice-presidente, e Ailson Vinagre, coordenadora geral, Elisa Martins, Mó, Matheus Santos, balizador, Vinícius Souza, coreógrafo, Hernandes Costa, diretores, Carlos Alberto Sobral, Edivan Lima e Shirley Costa. Instrutor Kirian Vicente, Irinho Marques, instrutor em percussão, e Ailson Viagre, música de entrada, arranjo e adaptação de Murilo Mendão, músicas da sequência e saída, arranjo e adaptação, Givaldo Martins, total de 51 componentes, títulos, voltamos a participar do Campeonato Baiano de Bandas e Fanfarras, esse ano na LICBAMBA, em 2018, onde conquistamos o título de campeã no Grupo Marcial de Acesso, e em 2019, campeã no Grupo Marcial Principal. Agradecimentos, primeiramente a Deus, ao prefeito Marcos Vinícius, ao secretário de Educação, Silvano Suzá, ao secretário de Cultura, André Reis, à direção do Colégio Municipal de Vera Cruz, aos motoristas que nos conduziram até aqui e a todos que contribuíram, direta ou indiretamente, que chegássemos aqui. Nosso carinho especial aos nossos alunos e familiares por todo o empenho. Mensagem: a música oferece para a alma uma verdadeira cultura e deve fazer parte da educação do povo. Com vocês, pra vocês, Banda Marcial Municipal de Vera Cruz. Vamos ver aqui em julgamento. Yeah.
We'll be right back.
Vai.